Oi, gente, eu vou ter aqui com mais um vídeo da Laura. Eita, peraí. Bugou aqui. Gente. Eita, do nada apareceu aqui coisa de Miraculous. Eu nem gosto mais desse desenho. Eita. Outra vez esse aviso, sato do caramba. Episódio 15. Episódio de hoje. Barulho violento na madrugada. Tá. Gente, eu tô aqui no YouTube. Gente, é o Henk que tá falando. Vou ver aqui alguma coisa. Eita, porque tem várias coisas do Avatar hoje. Eu odeio esse jogo, nem gosto mais. Porque só tem atualizações de menina. Meu Deus, o que vamos ver aqui? Acho que eu quero ver alguma música, né? Vou ver alguma música. Eita! Um pontinho contra de tudo! Novo vídeo! Pesquisar com sua voz. Não quero pesquisar com minha voz. Que coisa chata, eu nem gosto de pesquisar. Vou ver aqui esse canal, eu amo! Gente, eu também amo esse canal. Gente, eu amo, é meu canal favorito. Mesmo que seja o meu favorito. Só que esse, meu Deus, faz vídeos melhores. Nossa, isso é super bom. Peraí, vou ver aqui nos vídeos. Vou ver aqui os mais recentes. Os mais recentes são esses. Eita! O que tá fazendo com o carrinho do Ginger? E o que ele tá fazendo com minha bola? Eita! E por que eu tô sendo zoado na escola? Que coisa feia, hein? E o irmãozinho tá jogando Minecraft? Que legal! Vou ver aqui os que estão em alta. Olha, eu levei o celular pra... Eita! Por que eu já tô fazendo coisa feia? Eu mostrei o dedo do meio. Eu levei o celular pra escola. Caguei nas calças. Até soltei um peido na aula. Ai, meu Deus. E olha, gente, esse vai ser o vídeo de hoje. Ai, desculpe por copiar aqui. Eu amo muito seu canal. Que eu amo copiar. Ai, não vou falar. Gente, eu também copiei esse vídeo aqui. E esse. No Tom Mundo. Eita! Eu não me lembrava desse vídeo, não. Henk com Milão? Quem escreveu isso? Que coisa feia! Olha, meu namoro com a Rebequinha. Ainda bem que é um namoro. Eita, eu tirei 9 na prova. Que legal. Ô, Henk, o que você tá vendo aí? O canal de um pontinho com tudo. Ah, tá. Nossa, vocês estão vendo? Tem muitos inscritos. Ai, eu também quero bater esses inscritos. Gente, me ajuda aí. Gente, eu também copiei este vídeo aqui. Só que ficou um pouquinho diferente. Eu não vi direito esse vídeo. Eu só vi o meio do vídeo e logo eu passei para outro vídeo. Gente, eu vi aqui esse canal. Não gostei muito. Quer dizer, esse canal não, esse vídeo. Porque eu amo o seu canal, Pontinho com tudo. Por favor, vê esse vídeo. Meu Deus. Lá. Eita, vou ver aqui esses sortes. Tio com a Rebequinha. Ei, que Rebequinha! Ai, que coisa linda! Ai, que coisa linda de animação! Meu Deus do céu! Há 3 anos foi postado esse daqui, olha. Olha que velho. Mas não tem problema. Vou ver esse daqui. É um dia. É que tá ele na vida real tentando matar a mosca. Ou é um mosquito, não sei. Vou ver esse daqui. Pera aí. Vou ver aqui. Filho, acabou o papel. Nasceu. Tempo de guri.
orelha. Vou ver aqui os comentários. Meu Deus do céu. Olha, outra vez esse apito sato. Olha! O Cadres, eu também sou muito fã desse canal. Libra com jornal? Ele escreveu errado. Era limpa com jornal. Bom, mas não tem problema. Ai, perdi a pintar coisa chata. E aqui tem isso. Eita! O que tá acontecendo comigo? Eita! O que aconteceu comigo? Meu Deus do céu, que coisa horrorosa. Vou ver aqui esse capitite. Que isso? Titia, não precisa ser tão grossa. Bom, mas será um vídeo. Vou ver aqui. 2015, 2012, 2007. Eita, que assustador! 2001, 1950, 1900. Uma propaganda. Meu Deus, que medo daquele tom horroroso. O que você disse, Reg? Não disse nada. Eu vou fazer aqui outra parte.